E agora uma palavra muito importante agora do irmão Vanderlei Suella, falando sobre o dia de hoje, a noite de inauguração oficial do Teatro Marista em Colatina, o primeiro teatro de Colatina, com a apresentação da peça de teatro Crimes Delicados. Irmão, a importância desse teatro para Colatina é muito grande, né? Sem dúvida nenhuma, a inauguração desse teatro na cidade de Colatina é um marco histórico. É uma coisa que a gente tem oferecido com muito esmero, com muita dedicação, para ver a cidade recebendo esse grande espaço que nós criamos agora. Por que nós temos interesse de oferecer esse espaço? Porque nós queremos que a educação ela se faz em todos os níveis e ela vai se construindo aos poucos. E nesse sentido, a arte, a cultura, a expressão corporal, toda a presença da pessoa na criatividade, na criação, na recriação das coisas, tem espaço, tem lugar garantido num espaço como esse, como a gente está inaugurando hoje. O doutor Francisco, que é ex-aluno e está com certeza muito alegre com esse presente que a cidade está ganhando e mais um aniversário, o teatro, o primeiro teatro, né? Enfim, quem respira cultura, quem é apaixonado pela arte cênica, deve estar se maravilhando, né, doutor? Lógico. A gente, na década de 60, na década de 70, fez um trabalho grande aqui no colégio com os alunos, montando peças de autores nossos, brasileiros, Maria Clara Machado, Chico Buarque de Holanda. Nós éramos atrevidos naquela época, né? E conseguimos ilustrar para nossos alunos e para parte da sociedade o que significava o teatro, a arte cênica, que ninguém tinha noção disso naquela época, né? E a gente também com pouca. E hoje a gente está vendo uma realidade se concretizando aqui, para a felicidade de todos nós. Está de parabéns ao Colégio Marista e à Sociedade Colatinense por esse espaço grande e bonito que nós estamos ganhando hoje. Estamos aqui agora com a Ângela, que também vai falar sobre a emoção de hoje estar entregando à cidade o Teatro Marista, o primeiro teatro de Colatina. Ângela, a emoção é muito grande, né? Você participando dessa entrega, mais esse presente para a cidade. Com certeza, é um presente para a cidade, é um presente para os nossos alunos. É algo que tem um significado muito especial para nós, porque nós que trabalhamos com a educação marista, para nós o teatro tem um papel importante na formação dos nossos alunos, na formação integral, principalmente hoje que se tem consciência da importância dessa integralidade da educação para os alunos, né, na formação deles, e também reflete a nossa consciência do papel da escola na comunidade. A escola tem um papel também de estar estimulando a cultura local, estimulando o amor à arte, principalmente no nosso país, onde isso não é tão valorizado como deveria. Então, para nós é uma emoção muito grande saber que nesse momento a Escola Marista pode estar oferecendo essa oportunidade de crescimento, tanto para os nossos alunos, quanto para toda a comunidade da cidade. E agora a palavra do irmão Manuel, falando sobre mais esse presente que a cidade de Colatina recebe hoje, um presente tão importante e, claro, né, mais uma página em que, com certeza, o Colégio Marista marca a sua história também no Espírito Santo, não é, irmão? Exatamente. O Colégio Marista, aqui em Colatina, já com quase 50 anos, ele dá prosseguimento a uma longa tradição iniciada na França há quase dois séculos, uma tradição educativa em que o teatro, as artes cênicas em geral, sempre tiveram a presença, tiveram um espaço muito grande. Na verdade, a história do teatro neste colégio não começa hoje. Hoje, apenas se oferece à cidade, à comunidade educativa, um novo espaço, que é, sem dúvida, neste momento, o melhor e o mais bem equipado teatro do estado do Espírito Santo. Esse é apenas o segundo ato, né? O primeiro começou há um século, é isso mesmo? Isso. Há mais de um século, os irmãos maristas chegaram ao Brasil. E ao virem para o Brasil, esses educadores franceses trouxeram uma tradição que inseria, integrava na ação educativa as artes cênicas. Por isso, os colégios maristas habitualmente dispõem de espaços como este que nós estamos inaugurando nesta noite, que na verdade é um espaço antigo que volta com uma roupa nova, adaptada às exigências do teatro atualmente em termos de estrutura cênica, iluminação e etc. E como ex-aluno, está muito feliz, é muita emoção para mim poder participar aqui. Realmente estou muito feliz mesmo. A peça realmente foi além da expectativa. E a gente, como ex-aluno marista, a minha formação, grande parte dela eu devo ao próprio Colégio Marista, inclusive a minha formação profissional como médico, eu comecei
estudando em colégio marista, e não só a questão da formação profissional, mas a formação para a vida. O tipo de educação que o colégio marista, que as escolas de formação marista passam para os seus alunos, ela tem a finalidade maior, não só de instruir, mas de formar para a vida. Professora de literatura, Isolina, que vai também dar a sua opinião sobre o lançamento do Teatro Marista aqui na cidade de Colatina. Professora, é importante, né, agora ter mais este instrumento para a formação dos alunos, não é? Eu acho que é o complemento de uma preocupação educacional da instituição. O Marista sempre esteve preocupado com a educação, de um modo geral, e o teatro vem complementar essa preocupação, vem trazer um espaço, não só para o colégio, mas para toda a sociedade colatinense. O lançamento é de fundamental importância, não só para a escola, como para a cidade também. Nós já há alguns anos viemos caminhando prematuramente com os primeiros ensaios teatrais, e os alunos inseridos nessa comunidade colatinense sempre sentiram muito essa necessidade do teatro, mesmo porque é uma necessidade de toda a comunidade colatinense. Agora a diretora Tânia falando sobre um evento tão importante, né? A Tânia veio de Vila Velha prestigiar esse evento aqui em Colatina. Diretora, afinal de contas, a importância é enorme do teatro aqui para a cidade, né? Com certeza, para a cidade e para toda a região. Cultura é a preservação da nossa vida, da nossa história. Então vale a pena, com certeza, prestigiar e criar o hábito, né, de se ir ao teatro, né? Isso, e também despertar os talentos presentes aqui no colégio e também na cidade. É uma grande oportunidade. Obrigado. Muito, Ramon, isso é um sonho, né? A gente que vem brigando por isso há muitos anos, hoje conquistando. E a arte, a cultura, é o que vai desenvolver a nossa cidade, vai voltar. Esse sorregimento vem pela cultura, pelas atividades de eventos que nós vamos desenvolver aqui. Os irmãos Maristas estão de parabéns. Todo esse trabalho que eles têm desenvolvido durante ao longo desses anos. É um orgulho muito grande, né? Da gente ter aqui nessa bela escola os nossos filhos estudando. E a gente fica muito mais feliz de saber que a escola está apostando na cultura, né? Está trazendo aqui atores renomados, né? No Brasil inteiro. E isso para a Colatina é uma coisa maravilhosa. E a gente fica extremamente satisfeito de ter os nossos filhos aqui nessa escola que está apostando em coisas desse tipo. Primeiro, eu acho que o Marista está resgatando a cultura do povo colatinense, a cultura da nossa cidade. Eu acho que é um verdadeiro marco. Eu acho que o povo colatinense está de parabéns. O irmão Ângelo, entendeu? Irmão não, o Ângelo, né? Que é o nosso diretor, também está de parabéns, porque é um grande evento, é um grande marco, como eu estou falando novamente, por Colatina, né? Pelos nossos alunos, pelos nossos filhos que estudam, e todos estão de parabéns, inclusive vocês também estão de parabéns por isso daí. Era uma grande ansiedade para Colatina, né, Ramon? Graças a Deus, essa ansiedade se desfaz hoje. O Marista dá uma demonstração do que ele representa no contexto de educação e de vida para as pessoas. Cultura faz parte da formação humanística da pessoa humana. Bem, com certeza, muito emocionado com o sucesso da noite de hoje. Professor Ângelo, né, professor? A cidade em cheio, né, a Alta Sociedade veio prestigiar. E, acima de tudo, é um presente que vocês estão dando para a cidade nos seus 80 anos, né? Professor, qual a mensagem que o senhor pode dizer hoje para os nossos telespectadores no dia tão importante quanto a entrega do Teatro Marista para a cidade? A cidade de Colatina completa 80 anos e o Marista, há 48 anos, está fazendo parte dessa história. E hoje, com a entrega do Teatro Marista à cidade de Colatina, é mais um presente que o Colégio Marista, que os irmãos Maristas, vêm oferecer a esta cidade. É o Marista cada vez mais presente na formação do cidadão colatinense. Do nosso lado agora, né, o grande ator Paulo Goulart visitando a nossa cidade, nos dando a honra do lançamento, da inauguração do Teatro Marista. Paulo, é um prazer receber você em Colatina. Queria que você falasse um pouco da importância que é para uma cidade, para uma nação, se valorizar o teatro e de receber um teatro como esse num dia de aniversário da cidade.
É uma coisa que a gente fica muito gratificado, porque o conhecimento é, em realidade, fundamental para o desenvolvimento de qualquer país, de qualquer cidade. E o conhecimento tem uma ligação extremamente profunda com a cultura. Não é apenas o teatro, porque como nós estamos ligados ao teatro, a gente fica defendendo apenas o teatro. É também a leitura, as bibliotecas, o conhecimento um pouco maior da música, enfim, das artes em geral. Claro que num teatro você tem uma possibilidade de congregar tudo isto. Mas o mais importante é que a sociedade perceba que este centro faz parte da cidade e que deve ser preservado, estimulado, independente de qualquer tipo de crítica sobre programação, porque a programação é uma coisa muito aberta. Deve ser usado, principalmente. Claro. Mas sentir que as coisas, às vezes, o brasileiro, de uma geral, não tem muita consciência daquilo que seja a coisa pública. Então é público, não é de ninguém, quando em realidade é dele também. E cuidar das coisas públicas faz parte de um processo de conhecimento, faz parte de um processo de educação. Então esta ligação entre escola, família e religião, ela é fundamental, porque as três coisas têm o mesmo peso, têm o mesmo valor, a mesma importância. Quando você consegue equilibrar essas três coisas, você está a caminho de uma vida mais alegre, próspera e feliz, que é o que todos nós procuramos em realidade. O equilíbrio, você está falando de vida feliz, a gente está querendo saber como é que é um pouquinho da sua vida em família, afinal de contas você faz sempre questão de trabalhar em família, não é? É muito engraçado e gostoso isso. Fala como é que é esse trabalho em família, principalmente no teatro. Não é fácil, não. As pessoas imaginam que você trabalhar em família... Tem briga, Paulo? Não é que tenha briga, você tem que respeitar muito a individualidade. Cada um é cada um. Eu não posso impor a minha posição dizendo, não, filha, não é assim. E você conviver com o processo criativo, e você respeitar o processo, o tempo de cada um, o processo da criatividade, ele é extremamente complexo. Tem coisas que são muito ágeis, tem outras que demoram, tem coisas que precisam maturar um pouco. E cada um é cada um. Dentro dessa peça tem alguma coisa que vocês vão colocando ao longo das apresentações? Não, essa peça, por incrível que pareça, é um grande divertimento para quem assiste. Para nós é um trabalho quase que uma partida de futebol, porque ela tem um ritmo, ela tem um timing muito certo. Se você se descuidar um pouco, você cai do cavalo. Acaba atropelando, né? Cai do cavalo, sim. Então tem muita técnica. O discurso que a Anicete faz no final da peça é um pouco o resumo do próprio espetáculo. Você tem que ter muita disciplina, você tem que gostar muito daquilo que você faz. Isso em qualquer ofício, em qualquer profissão. Você prefere teatro, cinema ou televisão? Nossa arte mãe é o teatro. Porque no teatro... Berço, né? Não é mais a arte da palavra, é mais a arte da ideia. É onde você, ator, tem domínio e um contato direto com o público. A televisão eu adoro também, mas é uma outra mecânica, uma coisa mais intimista. Você tem todo um processo de uma relação com câmera. Eu sei que ali eu estou falando para as pessoas. Fala um pouquinho da Padroeira, o sucesso que está aí, você. É, mais uma vez, camaleônico, né, Paulo? É, a Padroeira é uma novela muito interessante, porque não é uma novela religiosa. Ela tem um pano de fundo da Padroeira do Brasil. E os milagres que serão mostrados durante a novela aconteceram de fato. Mas não é uma novela religiosa, é uma novela de amor. E de uma época em que a mulher era extremamente dominada. E essas novelas históricas, elas são muito interessantes porque contam um pouco daquilo que nós somos hoje. O que nós somos ontem é um pouco esse resultado, que foi a colonização portuguesa, ou a importância... E o processo da própria igreja dentro disso tudo, numa época difícil, hostil, o negro, o índio. Então essa mistura daquilo que nós somos hoje, quando você tem possibilidade de você remontar, voltar no tempo
e mostrar, de uma certa maneira, você está contando um pouco a história do nosso país. Bom, também honrando, né, o lançamento do Teatro Marista aqui em Colatina, está aqui a grande atriz Lissete Bruno. Lissete, queria que você falasse um pouco, principalmente da emoção de estar lançando um teatro numa cidade do interior. Afinal de contas, o teatro é basicamente o início, né, da cultura de uma sociedade, enfim, principalmente de um colégio. Fala dessa emoção pra gente. É, você falou muito bem, no sentido da emoção. Porque essa é que é a nossa matéria-prima, né? E no instante em que ela é ativada por uma causa maior, como essa do Colégio Marista, oferecer ao público aqui de Colatina essa casa de espetáculo, que será, sem dúvida alguma, um local de entrosamento, de entendimento, de planejamento, de sensações e emoções, para melhorar a própria vida daquele que mora aqui em Colatina. Então, eu estar participando disso hoje me dá uma alegria enorme e um orgulho muito grande, porque eu começo a fazer parte também um pouco da história da cidade, né? Fala um pouquinho do trabalho de vocês. Sempre vocês estão trabalhando em família, né? Como é que é essa relação profissional, familiar, como é que é? É maravilhoso. Nossos filhos seguiram, independente de qualquer outra determinação. Na televisão, às vezes, estão separados, mas no teatro, geralmente, estão reunidos, não? Não, é difícil a gente conseguir, porque nós nunca fazemos uma produção com esta finalidade, de estarmos juntos. Nós produzimos espetáculos, às vezes, estou eu só, às vezes, só Paulo, às vezes, muitas vezes, estivemos eu com os filhos, Paulo não, outra vez, Paulo com eles, eu não. Com Bárbara, por exemplo, é a primeira vez que nós três estamos no mesmo... Primeira vez? É. Então tivemos o privilégio de receber a primeira peça com os três juntos. Com os três juntos, é verdade. Não, e uma característica gostosa também, que o Paulo, filho, o nosso filho, foi o assistente de direção do Abujamra. Então nós tivemos a oportunidade de trabalharmos juntos. Isso é muito gostoso entre nós, porque nós somos individualidades diferentes, mas nós temos princípios básicos comuns. E temos uma sintonia cênica forte. Então isso é muito bom. É muito bom. Funciona a química. Funciona a química no palco. E, evidentemente, no camarim tem o colinho dos pais, com certeza, né? E tem o carinho dos filhos. Nós estamos aqui agora com a atriz Bárbara Bruno Goulart, também prestigiando esse evento aqui em Colatina. Bárbara, fala pra gente um pouquinho também, tá pisando num teatro que está sendo entregue à cidade como presente de aniversário, já que comemoramos o aniversário da cidade. Fala um pouquinho de o que é essa magia do teatro, primeira vez que o teatro recebe nomes nacionais como vocês. Bom, é um prazer muito grande e também uma responsabilidade muito grande inaugurar um teatro. Porque o teatro, ele está sempre refletindo a sociedade em que ocupa. Então, poder estar abrindo as portas do teatro da cidade de Colatina é, em primeiro lugar, uma emoção muito grande. E, em segundo lugar, como eu disse, a responsabilidade. Porque o teatro, ele não só diverte, mas ele também participa, ele também propicia que a sociedade que ele acolhe esteja sempre participando. Então, é sempre muito bom poder abrir as portas dessa tribuna. Bárbara, você tem se dedicado muito mais ao teatro, né? O que você tem sentido da nova geração de atores que tem surgido? Os atores, os modelos que se tornam atores, enfim. Você acha que é o caminho natural dos jovens, artistas, digamos assim? Como é que você analisa essa nova safra de atores que estão sendo lançados na mídia? Bom, no teatro é um pouco mais complicado disso acontecer, né? Quer dizer, o modelo para se tornar ator de teatro, ele tem que passar primeiro por uma escola. É um vestibular, né? Ele não consegue começar direto no teatro, não. Mas tem um rostinho bonito, né? Não, tem que começar pela televisão, para a partir daí começar a pegar um pouco de prática, estudar bastante, para depois se aventurar no teatro. Mas eu acho que é o caminho natural.
E depois, como em todas as outras profissões, quem não tem competência não se estabelece. Então, quem realmente continua na carreira, quem leva realmente a sério, acaba dizendo a que veio, né? Como começa é uma consequência natural. As meninas. Adorei a menina. Para que nós estejamos realmente sempre juntos com Colatina, vamos... Descerrar esta placa.